Com muito bom. Eita, Cissa, voltamos, viu? Pronto, fui conhecer a capela lá de Nossa Senhora das Graças, viu? É bonita, muito bonita. A capela bem feita, né? Bem feita. Bem feita mesmo. Pois é. Não, acho que já ligado pra ela. Hã? É. Pra falar pra ela de pão. Aí, mas da outra vez eu conheço ela, né? Porque nós vamos já embora também pra bichinha vir só pra me conhecer, né? É muito sério. Porque ela mora longe. Quantos quilômetros tu é? Dá 6 quilômetros. É. 6? É, mas tá sol quente. Vou tirar uma foto. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos rezar o Pai Nosso, Ave Maria, pela saúde de Cícero e pela saúde de todos da família. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salve, ó Francisco, que dos pés das chagas vem assinalado de sagradas chagas, cheio de amor.